Estamos a partir de agora falando em parcerias, estamos falando em usinas de lixo, estamos falando em elo social, estamos falando em Sindetap, estamos falando numa estrutura para atender o mercado nacional, resolver vários problemas, ajudar o poder público, mas atividades na área privada, que é para faturar, é fazer as coisas acontecerem, é gerar emprego, é minimizar o problema das comunidades e, ao mesmo tempo, colocar investidores que vão melhorar todo o processo da destinação do lixo nesse país. João Mateleno está aqui conosco, presidente desse grupo, INER, o Elo Social e o Sindetap, coordenando toda essa estrutura. Ontem tivemos atividades em Porto Alegre, hoje aqui em Caxias. E eu gostaria, Leno, que tu passasse para o nosso público a importância desse projeto, vislumbrar um trabalho social lá atrás, há quase 30 anos, trazendo, pesquisando, entendendo a legislação brasileira e, ao mesmo tempo, minimizando um problema que é sério para os prefeitos e para os governos. É claro, é claro. Então, para nós é uma grande vitória. Nós completamos 27 anos de trabalho no dia 7 de setembro e agora podemos estender esse nosso trabalho para todo o território nacional. É evidente que nós não estamos aqui para substituir o governo nem a democracia. Afinal de contas, nós amamos tudo isso. Isso foi conquistado com muita dificuldade e que tem que ser preservado. Nós podemos até ter alguns probleminhas políticos. Eu digo probleminhas porque não são capazes de destruir um país maravilhoso como o Brasil e de gente trabalhadora e honesta. Como que um país como o Brasil pode atravessar o que está atravessando e mesmo assim continuar crescendo? Então, o que nós estamos trazendo aqui para o Rio Grande do Sul, como para o Brasil inteiro, é uma solução que os nossos governantes nos últimos 136 anos não foram capazes de resolver, que é a destinação do lixo. Então, em momento nenhum, nós estamos falando em substituir a coleta. Nós temos setores e municípios que estão fazendo isso com maestria, que estão recolhendo o lixo de uma forma muito interessante, cada um do seu jeito, mas de uma forma interessante. Agora, o destino no lixo no Brasil é muito complicado. Então, o que nós estamos trazendo é a solução para o destino do lixo através de usinas. Por que através de usinas? Porque no mundo inteiro, Quadros, a solução do lixo não são aterros sanitários, mesmo porque no Brasil não existe nenhum. E eu falo com segurança, porque os aterros sanitários que tem no Brasil, eles são fachadas, eles até têm um projeto de serem um aterro sanitário, mas imediatamente após a inauguração, eles viram lixão. E com isso, o país inteiro perde, nós perdemos, nós jogamos fora as descobertas que foram feitas pelos gregos. Foram eles que descobriram que para você cuidar da saúde, você tem que cuidar dos seus dejetos e nós não estamos cuidando. Um país como o nosso, com 3.500 lixões, não tem nem condições de falar em saúde, porque a doença vem através dos nossos dejetos. Agora, esse não é o maior problema. O maior problema é o prejuízo que nós tomamos. No nosso país se enterra 120 bilhões de riquezas por ano, porque nós só aproveitamos 3% das riquezas. Então, com este nosso sistema, nós estaremos investindo não só em capitais nacional, como internacional, 48 bilhões. Significa que em 4 meses esse valor investido vai retornar para o país em riqueza. Agora, gasta-se 120 bilhões enterrando esses mesmos lixos. Então, qual é o prejuízo? Nós não podemos mais ficar na mão do governo, que já provou que não tem condições de fazer isso. Por esse motivo, nós criamos o sistema INER. E ontem, aqui, tivemos o prazer de dar posse à diretoria da Federação do Elo Social do Rio Grande do Sul. Essa vai ser responsável por administrar 93 prédios sociais. E o segredo disso está no trabalho. Nós conseguimos baratear tanto a construção das usinas que nós embutimos no preço das usinas a construção de um prédio social e aqui no estado serão 93. Com isso, nós vamos minimizar o problema da criminalidade, da desigualdade social, da violência doméstica e aí sim ter um Brasil melhor para nós todos. É isso que estamos fazendo, Quadro. A gente vem acompanhando, fazendo parte desse trabalho, divulgando, promovendo e mostrando mais uma vez que tem gente que não está aceitando o que está aí.
Na prática, o que o Leno está falando, que o Grupo Inner, o Sindetap e o Elo Social não está aceitando a conjuntura atual, que não vem com solução. Até porque a gente está vendo há décadas o mesmo problema sem solução. Enterrando riquezas e dificultando o processo no dia a dia da saúde da nossa comunidade. Não tem remédio, não tem estrutura de segurança, não temos um monte de coisa. O que nós temos que dar é emprego. A pessoa, o cidadão com emprego, ele cuida da sua família, ele toma decisão por si próprio e ele é uma pessoa que agrega a comunidade. Hoje a gente está vendo muita gente independente, muito dirigente político aqui, o nosso comando, nos roubando dinheiro do povo que trabalhou, né? E a gente não consegue mudar isso, ficou uma máquina funcionando para se autopreservar e um monte de gente, o povo aqui fora, trabalhando para manter essa máquina. Você pode ficar tranquilo, Quadro? Eu quero tranquilizar a todos os ouvintes aqui, porque nós vamos tornar, com essa máquina social que nós temos, nós vamos tornar a profissão de político a pior profissão do mundo. Porque ela é a pior profissão do mundo. Você não consegue trabalhar num local que tem duas pessoas que mandam em você. Agora, como trabalhar num local onde todo mundo manda em você? Então, fique tranquilo, Quadro. Ninguém vai roubar um centavo mais nesse país depois dessa nossa estrutura. E parabéns pelo que você disse. Uma família onde tem emprego, onde tem renda, não precisa de ajuda. O Estado só ajuda aqueles que ele atrapalha. Nós chegamos aqui para dar emprego, para dar dignidade a essas pessoas que, mesmo estando nós em 2017, ainda puxam carroça. Isso é um absurdo. Você recuperar... Virou normal para a gente uma coisa que é anormal. É, você recuperar apenas 3% das riquezas e você tirar o cavalo e colocar um burro, porque o ser humano passou a ser um burro de carga. Nós não podemos permitir que isso aconteça e o nosso projeto contempla isso. E não adianta, Quadro, fazer como tem vários políticos tentando fazer, dizer que nós estamos acabando com a mão de obra dos catadores. Não, nós não estamos acabando, nós estamos evoluindo os catadores. Os catadores não vão ser mais catadores, vão ser decoradores, tapeceiros, restauradores, vão ganhar de 5 a 10 mil reais por mês em uma cooperativa aonde a prefeitura vai cumprir a obrigação dela, que é recolher as riquezas e levar para quem tem competência e está preparado para reaproveitar essas. Então, nós não vamos acabar com os catadores, nós vamos promovê-los. Eles agora serão selecionadores de riqueza e vão parar de ser escravos. Porque eles redescobriram e reinventaram a escravidão no Brasil. Antes, escravo eram só os negros. Hoje é negro, loiro, branco, virou escravo, puxando carroça para enriquecer uma meia dúzia ou um pouco mais de pessoas que estão por trás dessa cadeia. Essa cadeia não vai existir mais, Quadro. Posso lhe garantir. Que beleza. Vamos passar, aproveitar a oportunidade. Grupo Inner, a gente está falando de usinas. A usina, que estrutura é essa que nós estamos colocando? Porque eu sei que tu tem crematório, tu tem a encenarização dos produtos farmacêuticos, hospitalares. Vem aí uma nova unidade, uma nova estrutura com os carros para desmanchar. Comenta para a gente um pouquinho o que é essa usina, essa estrutura que o Grupo Inner está colocando a nível de Brasil. Olha, essa estrutura que nós desenvolvemos, é claro, nós visitamos todos os países que têm essa tecnologia e criamos um modelo nacional. As usinas Inner, elas são um modelo nacional. Cada povo tem a usina que merece. A usina do Japão não serve aqui, a do Canadá não serve aqui, a dos Estados Unidos não serve aqui. Então a nossa usina, ela está preparada para receber de 100 a 200 toneladas de lixo por dia. Significa que o país foi redividido e que ela está posicionada de acordo com a população. Agora, como o nosso produto final, já que o nosso projeto é lixo zero, social 10, então o nosso produto final, ele é o briquete, que é utilizado em fornos, nós precisamos de ter qualidade no lixo, porque senão dele nós não conseguimos tirar o adubo. E para que isso aconteça, e nós não podemos depender do poder público, porque nem para fiscalizar ele serve, então nós temos toda uma estrutura. Então do lixo nós recebemos ele do jeito que está, nós fazemos a triagem através dos selecionadores de riqueza, o que sobra é triturado e depois de triturado e passar por eletroímãs, ele vai para uma usina de compostagem. Então aqui no estado do Rio Grande do Sul serão 7 usinas de compostagem. E mais uma vez preocupados com a qualidade do lixo e preocupados com a saúde,
nós teremos aqui também 7 incineradores de resíduos sólidos hospitalares, para que todas as farmácias, todos os hospitais, todos os médicos, todas as pet shops cumpram a obrigação deles, porque esses produtos, se forem descartados de forma ilegal, que é o que costuma acontecer, contaminam o meio ambiente, o solo, e se chegar no nosso adubo, poderá contaminar também os nossos alimentos. Então, com esta usina incineradora de resíduos sólidos hospitalares, nós vamos resolver esse problema e aí estendemos também esse trabalho aos animais. E a não ser que o prefeito nos prove que no município dele não tem animais, ele vai ter que ter um contrato para incinerar esses bichinhos e não contaminar o lençol freático. Então, o nosso projeto é esse, é a solução final ao lixo, tá? E além de ser a solução final, é toda a logística que nós criamos, interligando estas usinas à construção dos nossos prédios sociais e também criando uma logística onde os caminhões vão andar menos, as empresas coletoras de lixo vão ter um estacionamento gratuito dentro dessas nossas usinas, vão gastar menos óleo diesel, vão gerar emprego para esses municípios que vão ancorar, não temos problema com o cheiro, porque as compostagens estão afastadas, existem produtos que minimizam o cheiro. O CTT, que são os 93 que nós estaremos construindo aqui, o lixo chega e sai no mesmo dia. Então nós estamos falando em uma quantidade de emprego e um respeito a essas pessoas que hoje puxam carroça e que não mais vão fazer isso. Eu acesso essas informações, Leno. Eu entro o quê? Iner.com.br, Grupo Iner, Usinas Iner, como é que eu acesso? Grupoiner.com.br, você vai fazer um passeio virtual sobre todas essas nossas usinas e a novidade que você aqui falou em primeira mão, sempre em primeira mão, o CQ7 sempre em primeira mão. Nós tivemos no dia 7 a aprovação do nosso projeto Desmanche de Veículo. Então, nós vamos recolher também, através desse sistema, todos os carros com mais de 20 anos. Eu estou falando carro velho, eu não estou falando carro antigo. Carro antigo é carro de colecionador. Carro velho são esses que andam por aí, com pneu careca, cheio de multa, e que nem recolhidos são, porque não tem para onde levar. Então, de uma forma capciosa, e que eu prefiro não comentar, mas esse nosso governo, ou o atual ou o anterior, que me parece que é o mesmo, negociou na calada da noite com as montadoras de veículo. Então, as montadoras de veículo não foram incluídas na nova lei de resíduos sólidos. E a nova lei, ela obriga a todos os fabricantes que geram resíduos sólidos a recolhê-los. E só as montadoras de veículo ficaram fora. Você tem pneus, você tem bateria, você tem lataria, tudo, mas você não tem as montadoras. Nós tivemos o feliz prazer de ingressar com esse projeto. Esse projeto já está no Congresso Nacional, ele é o 124/2017, deverá ter a primeira votação agora em março, e se aprovado for, e nós acreditamos que será, as montadoras serão incluídas na logística reversa e através daí o nosso projeto beneficia novamente os catadores e eles terão que dar 10% de desconto na compra de um carro novo para quem levar a certidão de baixa de um carro velho. Vamos movimentar nossa indústria, vamos gerar emprego, vamos vender carro novo, vamos receber dinheiro de IPVA, porque carro novo gera IPVA, gera seguro, gera emprego. E carro velho, depois de 20 anos, nem IPVA paga, só gera problema poluição e põe em risco a nossa vida. E quando fica jogado nas esquinas e nas ruas, gera dengue, só gera problema. Então está aí uma demonstração que o cidadão pode, deve, e agora nós estamos fazendo. Nós vamos falar muito sobre isso. Essa é uma estrutura do Grupo Iner, Elo Social e o Sindetap, tem aqui no presidente João Mateleno, um líder nacional. Isso está sendo aplicado em todas as cidades e estados desse Brasil, e inclusive internacional. Mas nós em outra oportunidade vamos falar disso. Investimento nas pessoas, na qualidade de vida de cada cidade, de cada município, tratando com lixo, que não vai ser mais lixo, vai ser matéria-prima para alguma coisa. Vamos recuperar o que está sendo enterrado, queimado por aí no Brasil inteiro, sem respeito nenhum com a saúde do cidadão no dia a dia. E a incompetência
né, do poder público de resolver isso. Está aprovado no que a gente vê aí. E o grupo Inner está, inclusive, filmando todos os aterros, esses aterros que na prática são lixões que estão jogados no Brasil todo. Acompanhe aqui no CQ7 a programação, as informações, para que a gente tenha uma comunidade, um país melhor para todos.